programa Multimídia continua aqui na cobertura da Expo Anime 2013, aqui no Sesc. E ao meu lado está Wagner Cabral, que é um admirador da Expo Anime, que acabou de fazer parte aqui do karaokê. Explica aí pra galerinha de casa por que você escolheu essa música. Olha, eu escolhi Braveheart, é do Digimon, porque eu acho muito interessante assim, gosto muito do anime e gosto muito do desenho japonês também. É a primeira vez que você está presente numa exposição, numa Expo Anime assim? Não, já pude participar de algumas, né? E eu sempre venho porque sempre tem uma galera legal, sempre tem um pessoal que interage bem, gente inteligente, né? E pessoas que têm vários gostos, bem de outras regiões, de outros lugares do mundo. E estão aqui para se encontrar e fazer a diferença. E você sempre costuma cantar nas exposições? Sim, eu sempre costumo, porque eu acho bem interessante, né? O pessoal também junta, fica aquela coisa mais animada. Eu sempre costumo cantar. Ou seja, sempre promovendo a sua infância, né? Você relembrando os momentos em que você vivia, assistia os desenhos animados e faz parte da sua vida hoje também, não é isso? Ah, verdade. A gente tá sempre relembrando, né? E é uma coisa que a gente nunca esquece. É isso, então fique ligadinho, confira, o Wagner Cabral acabou de cantar uma música, vocês confiram todas as novidades, o programa Multimídia continua aqui na Expo Anime, trazendo todas as novidades pra você ligadinho na TV Verde Vale. See ya!